na roubando o carro. Aí, ó, ó o ladrão roubando, ó o ladrão ali, ó. Ó o ladrão aí, ó. Aí, ó. Essa é a vida de São Paulo aí, pessoal. Se inscreve no canal, deixa aquele like, compartilha o vídeo. Baixada do Grissério aqui, rua do Grissério. Vocês tomem cuidado, pessoal, porque aqui tem ladrão pra caramba. Tem muito